É uma celebração muito diferente, bem fervorosa. É o momento em que a gente vem aqui ao encontro daquelas pessoas que já se foram, dos nossos entes queridos, que apesar de terem morrido, é que não estejam mais aqui nessa terra, mas que permanecem vivos no coração de cada um de nós. Então esse momento é muito importante, não para celebrar a morte dos fiéis defuntos, mas sim para celebrar a vida eterna, que nós temos a certeza de que um dia nós estaremos juntos com todos esses entes que já se foram. Mesmo com chuva, as pessoas são fiéis aos seus entes queridos? Com certeza, isso aí, a chuva foi abençoada, né? Foi realmente, como o padre Aladim disse, é uma chuva de bênçãos também, né? Começou no início da celebração aquela chuvinha, mas depois, aí, graças a Deus, parou um pouco e agora cada um tem a oportunidade de visitar aqui no cemitério, onde está sepultada e o corpo de cada um é dos seus familiares. Né? Jorge, como o padre mencionou, é feito um empenho muito grande para tudo isso aqui acontecer hoje, não? Realmente, desde as 5 horas da manhã, a equipe da Igreja Católica Apostólica Romana de Altaraguaia, da Igreja Matriz de Nossa Senhora Auxiliadora, com a colaboração de todas as igrejas, de todos os bairros de Altaraguaia, da zona rural também, que se mobilizaram para que isso tudo pudesse acontecer na manhã de hoje, exatamente às 7:30 da manhã, o início dessa celebração da missa aqui por ocasião do Dia de Finados. A mensagem que você deixa no Dia de Finados? A mensagem que nós deixamos nesse Dia de Finados é para que cada pessoa que esteja no seio da sua família, da sociedade, que valorize o quanto mais os seus familiares, os seus entes queridos, enquanto cada um esteja aqui presente nessa vida na Terra, porque com certeza um dia nós haveremos de ter essa separação, mas é uma separação temporária. Com certeza essa casa é onde nós haveremos de um dia, cada um de nós estaremos aqui. Mas então, enquanto nós temos vida, que nós saibamos cada vez mais respeitar as pessoas, valorizar principalmente a nossa família. Um dia que a gente pode celebrar, acima de tudo, a vida, né? E sim, com lembrança daquelas pessoas que passaram e marcaram a nossa vida, como há pouco foi dito na missa, realizada agora há pouco. E então a gente vem, né, estar com os entes que já descansam aqui, poder relembrar um pouquinho, né, se confortar um pouquinho para ter um lugar para vir e poder, de certa forma, encontrar um pouquinho deles. Eu acho que é importante, para mim é importante, principalmente como católica, esse dia, né, que a gente, acima de tudo, acredita na ressurreição e vem aqui visitar quem está descansando. Que consolar as pessoas, porque muita gente vem aqui se sentindo mal por perder alguém e tudo, e a gente vem aqui, tipo, ajudar elas, dar uma flor, demonstrar que está todo mundo aqui. A gente também fez um cartaz para dar abraço em alguém, caso alguém se sentisse mal e tudo. A flor é um gesto de carinho, então? É um gesto de carinho, um gesto delicado. E para você, o que é o Dia de Finados? Ah, é o dia de você relembrar da pessoa que você perdeu, de visitar, de estar lá junto. É o momento, né, que todos nós possa refletir. Ser mais amigo, ser mais ser humano, possa mais fazer caridade às pessoas, porque aqui, né, é aqui onde a gente vem visitar os nossos entes queridos, né, mas que possamos ser mais humano, ser mais amigo e respeitar as famílias. É um dia de você relembrar as pessoas com quem você conviveram e que já partiram desse mundo. Seus familiares, seus amigos e até quem não fizeram parte do seu relacionamento. Porque é um lugar que futuramente todos nós vamos estar. Então é uma forma, dia de finados é um dia de prestar homenagem a essas pessoas. De você demonstrar que aqueles que fizeram parte da sua convivência foram muito importantes para você, que você está aqui homenageando eles. Eu vi esses dias muito simbólico. O cara comemorando, fazendo um churrasco ao lado do túmulo do amigo dele, os amigos ali fazendo um churrasquinho, homenageando e cantando.
Isso é muito bonito porque que lembra a amizade que essa pessoa deixou. Porque quando a gente parte, o que fica foi o que você construiu, as boas amizades, o seu senso de família, essas coisas. Isso fica para sempre. E hoje você está vendo a demonstração disso aqui, o Dia de Finados. É a homenagem àqueles que foram e que deixaram boas recordações. É, eu vim aqui para me poder rever as pessoas que eu amo e que eu gosto e que eu admirei como pessoa que já partiu desse mundo para outro. E eu estou lavando os túmulos porque eu acho que hoje é dia deles, é uma coisa que você pode fazer voluntariamente, indiferente de interesse, mas eu acho que tudo que a gente fizer pelo próximo, Deus dá em dobro para a gente. Então é o que eu desejo para o Dia dos Finados, que Deus dê o lugar que eles merecerem e que nós vamos orar a Deus para que Deus recolha ele no seio de Abraão e dá a coroa de vida eterna para eles. Para nós da Serpaf, Vendas de Plano, Funerária Pax Araguaia, é o seguinte, o dia de finado é um dia muito doloroso para toda a família, porque é um dia que você vem no cemitério, porque você perdeu um ente querido, perdeu um familiar, um filho, uma mãe, né? Aí nós teve essa ideia de estar aqui montando uma tenda, já há vários anos que a gente faz isso, servindo bolo, pão de queijo, pão francês, água, suco, café, guaraná, para toda a população a gente serve gratuitamente. Hoje nós já servimos mais de 500 pão de queijo, mais de 500 bolo, bolacha, todo, água e guaraná para a população. Isso é gratuitamente. Para vocês do Pax Araguaia, o que significa o dia, o que é o Dia de Finados? Olha, o Dia de Finados para nós da Serpaf, Pax Araguaia, é um dia de você estar homenageando um ente querido seu que você perdeu. Então é um dia muito importante, é um dia que a gente tem o maior respeito possível com essa família, então por isso que a gente teve a ideia de estar amparando essa família, porque para você ver, tem família que vem para cá às 5 horas da manhã, não tem um lanche em casa e tem que comprar uma flor, uma vela para trazer aqui, né? Então a gente teve essa ideia de doar esse lanche, pelo menos a família vem, lanche, pode passar um momento a mais com seu ente querido aqui, mais tranquilo, mais calmo, então a gente teve essa ideia de doar tudo para o familiar aqui. Sem falar que amanhã aqui também é bem puxada logo pelo início, devido à missa também, o pessoal fica em pé, a movimentação foi muito grande, então muita gente ficou em pé, causa um certo cansaço. Isso, causa um certo cansaço, e nós, inclusive essa manhã estava bem chuvoso aqui, a gente cedeu a nossa tenda para o pessoal vir e ficar aqui. A gente tem um trabalho muito importante também, Thiago, aqui, da gente fica a fere pressão do pessoal dos hipertensos, todo mundo chega aqui, a gente afere a pressão, tudo certinho aqui. Se precisar, a gente já encaminha para o hospital, leva também, a gente tem essa parceria aqui. E qual que é a mensagem que vocês deixam, então, nesse Dia de Finados? Olha, a gente deixa uma mensagem assim, para a pessoa que venha visitar, né, seu ente querido aqui, venha fazer uma visita, trazer uma vela, trazer uma lembrancinha para deixar aqui, porque é uma pessoa, quando a gente perde um ente querido, é muito doloroso, Rodrigo. É muito doído, a gente perdeu um pai, perdeu uma mãe, perdeu um filho, é muito doloroso.